Galera, recadinho rápido antes de começar o vídeo aí. Só para avisar que esse vídeo aqui tem o patrocínio da OneFootball, o maior aplicativo de futebol do mundo, galera. Se vocês quiserem ficar informados aí sobre tudo o que acontece no mundo da bola aí, baixe gratuitamente aí clicando no primeiro link da descrição, beleza? Então vamos lá, vamos para mais um vídeo. Salve galera, beleza? Tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem. Olha aí mais um vídeo no canal hoje para trazer para vocês aí o conteúdo da DLC 5.0, a última DLC aí do PES 2019, galera. Então, desde já eu vou pedir para vocês deixarem aquele like maroto, galera. Deixa o like aí, pois ajuda muito na divulgação do vídeo do canal. Se inscreve se estiver chegando agora no canal também para não perder nenhum conteúdo. Ativa o sininho aí para receber as notificações. E bora lá, galera. Essa DLC não tem muito conteúdo. É muita novidade, né? A mesma coisa de sempre, algumas faces, alguns uniformes. Vai ter uma bola nova aí da Liga Chinesa, algumas atualizações aí, mas nada de muito substancial que mexa a gameplay. Se vai ter alguma mudança na gameplay, a gente só vai saber quando a gente estiver jogando, né? Mas vamos lá, vou mostrar pra vocês, principalmente a parte das faces, né? A galera tava bem curiosa aí pra saber das faces aí. Então vou mostrar as principais, tá? Não vou mostrar todas, porque a Konami disse que seriam 60 novas faces aí, mais 60 novas faces, né? Porém, eles só divulgaram 20 ou 30, e a maioria de jogador que a gente nem é tão relevante assim pro jogo. Então vou mostrar as principais. Vou mostrar aqui primeiro aqui da Liga Inglesa. Eu tô sem Option File, galera, justamente porque eu já tô trabalhando no Option File para DLC 5.0, tá? Então por isso que eu tirei o Option File aí do PES, mas em breve a gente vai estar divulgando um Option File novinho aí pra vocês aí, compatível com essa DLC, beleza? Toda DLC a gente faz um Option File novo, porque a Konami mexe daqui, mexe dali, e acaba bagunçando o nosso Option File aí. Então toda DLC a gente traz um novo pra vocês, semana que vem deve estar saindo, beleza? Vamos mostrar aqui, galera. O Gundogan, ó, o Gundogan tá com a face nova. Não é movimento não, é aparência. Gundogan aí tá com face nova aí, ficou bem bacana e ficou bem parecido com o corte que ele tá usando agora, né? Tá aí o Gundogan. Bacana. Beleza? Vamos ver mais alguma face aqui. Uma face assim que não é de um cara muito badalado, mas fez sucesso nas redes sociais aí. Foi a face do Dumpadu, mano. Olha, se liga nessa face desse maluco, velho. Esse cabelo. A galera ficou zoando nas redes sociais aí, ó. Ampadu é o nome dele, ó. Se liga. Aí o cabelo balança. Você vai mexendo, ó. O cabelo balança. Aí sim, hein? Com os dreads aí, com esse cabelo aí. Aspecto meio... Enfim. Tá aí. Ampadu. Vamos ver mais alguma face legal aqui que foi divulgada. Mônaco tem algum jogador? Não, pelo menos. Com certeza terão mais faces do que as que eu vou falar aqui no vídeo, mas a Konami não solta uma lista oficial, fica difícil pra gente saber, né? Uma por uma, se a gente olhar uma por uma aqui e lembrar de como era antes. Mas as principais foram divulgadas pela Konami, né? E a gente vai mostrar aí pra vocês, ó. Aqui teve a face do Diaby, mano. Diaby, ponta direita aí do PSG, tá aí com o corte aí tudo invocado, ó. Tá aí a face aí do Diaby, corte de cabelo aí com um raio em cima aí, bem estiloso, da hora, bacana. Vamos ver quem mais aí. Liga Italiana. Ah, aqui temos aqui a do Milenkovic, da Fiorentina. Tá aí, tá com a face nova. Milenkovic. E temos aqui a mais comentada de todas, galera, que foi a do Nainggolan, galera. A do Nainggolan aí foi a mais comentada aí, porque realmente o trabalho feito na face aí do Nainggolan foi... Olha os detalhes, a dobra ali atrás da nuca, né? Mano, foi muito bem feito, muito bem feito. As tatuagens, ó. Foi muito bem feito, inclusive tá com as tatuagens do braço aí também, ó. Muito bem feito. Na parte gráfica, a Konami sempre dando um show à parte aí, né?
E tá aí o Nainggolan aí com sua nova aparência aí no jogo. O que mais temos, galera? O que mais temos aqui que foi divulgado? Temos Liga Espanhola, temos o Umtiti. Umtiti. Zagueiro. Aqui. Também tá com a face bem bacana, Umtiti, bem realista. Até o detalhezinho da cicatriz ali na testa, ó. Tá bem show de bola. Quem mais, galera? Deixa eu dar uma olhada na minha cola aqui, ver se eu tô esquecendo alguém. Tá. É, o resto são jogadores que não são muito badalados aí, que não são. Ah, temos o. Esqueci do Handanovic, velho. Esqueci do Handanovic. E esqueci do Zajec também. Handanovic, bastante gente usando ele no MyClub aí, ó. Goleirão. O Handanovic. Tá aí no detalhe aí pra vocês. Face básica, né? Sem muita frescura. Tá muito bem feita aí a face do Handanovic. E tem o Zajec, né? Que também muita gente usa aí no MyClub, o Zajec. Onde está o Zajec? O Zajec está na Liga Holandesa. E onde está a Liga Holandesa? Aqui. Liga Holandesa. Zajec aqui. Tá aí. Zajec. Meio atacante aí do Ajax. Também é face básico, ó. Tem o um cortinho de cabelo ali, o um detalhezinho ali da maquininha, né? Que passou ali no cabelo ali. E é isso aí, galera. Eu acho que isso, eram essas as faces que eu queria mostrar para vocês no. Que foram as que foram divulgadas, né? Provavelmente terão mais faces aí, mas agora pra gente saber aqui fica complicado, né? Tem que esperar alguém soltar a lista aí de todas as faces que serão atualizadas, mas as principais com certeza estão aqui, galera, né? Aí também teve atualização de alguns uniformes, galera. Teve atualização de alguns uniformes aí. Vamos lá. Campeonato Brasileiro. Olha aí, tivemos atualização do emblema do Atlético Paranaense, galera. Só que eles atualizaram o emblema e não atualizaram o nome, né? Konami sendo Konami, mas tá bom. Tá bom, atualizaram. Atualizaram o emblema, tá bacana. Tá bacana. Ah, deixa eu ver se tem alguma. É, os elencos BR. Poucas mudanças. Ó, o Corinthians mesmo tá sem o Gustagol. Mas temos aí o uniforme do Corinthians, galera. Agora o Corinthians aí com uniforme novo. Uniforme novo do Corinthians aí. Tá aí. Uniforme 1. Uniforme 2. E o uniforme 3 do Corinthians aí com um novo patrocínio e tal. Aí temos também o uniforme do goleiro, né? Tá aí. E também tivemos o uniforme do Palmeiras, galera. Tivemos o uniforme do Palmeiras. Deixa eu ver uma coisa aqui. É, o Gabriel tá no Santos ainda. Vamos ver se a Konami vai atualizar quando abrir o servidor, né? Vamos ver se a Konami vai atualizar quando abrir o servidor. Eu tô fazendo essa atualização aqui com o servidor fechado, ainda não dá pra saber. Então, se tiver autorização de overall e de transferência, vocês só vão saber no vídeo que a gente vai postar após a abertura do servidor, beleza? O uniforme do Palmeiras, galera. Do Palmeiras, cadê o Palmeiras, mano? Uniforme do Palmeiras agora aí da Puma, galera. Konami aí atualizou aí o uniforme do Palmeiras.
Que é bacana, porque nos pés anteriores aí, quando tinha mudança de uniforme de times BR aí, a Konami não atualizava. Não atualizava. Só atualizava no PES seguinte. Tá o Palmeiras aí, o detalhe da camisa do Palmeiras aí. De campeão, né? Show de bola. Uniforme 1, uniforme 2, uniforme 3. E uniforme de goleiro. Tá aí. Corinthians e Palmeiras atualizados, galera. Na parte de uniforme, não na parte de escalação. O que mais temos, galera? Temos uniformes de seleções, galera. Uniformes de seleções aí. Argentina com uniforme novo. Tá aí o uniforme da Argentina. Bem bonito, por sinal, diga-se de passagem. Esse uniforme 2 é o antigo, então só trocaram o uniforme 1. Só trocaram o uniforme 1, deixa eu olhar aqui na minha cola. Temos uma cola aqui, galera. Temos uma cola aqui. Isso mesmo. Só o uniforme 1 foi atualizado. Ó, o uniforme do goleiro. Uniforme 2, uniforme 1. Beleza, vamos ver aqui da Colômbia também, que foi atualizado. Ficou bem bonito. Desculpa a voz, galera. Tô bem gripado. Por isso que minha voz tá meio fanha aí, tá meio ruim. Tô dando uns pigarros aí, é por causa da gripe, galera. Tá aí o uniforme da Colômbia também, bem bacana, galera. Uniforme 2 é o que já tava. E o do goleiro aí. Uniforme do goleirão. Tá aí. Colômbia atualizado. Aí eles também fizeram uma atualização na Liga Chinesa, galera. Onde está a Liga Chinesa? Venha para mim, Liga Chinesa. Aqui. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Parece que eles tiraram dois times, né? Parece que eles tiraram dois times da Liga Chinesa. É, por eles atualizaram todos os uniformes aí da Liga Chinesa, galera. Eu vou mostrar rapidinho aqui pra vocês, ó. Os uniformes aí dos times da Liga Chinesa. Tá aí. Vou mostrar rapidinho, senão o vídeo vai ficar muito gigante. Às vezes você não joga a Liga Chinesa aí, mas você usa o uniforme no MyClub, enfim. É bacana. Pelo menos ver aí os novos kits aí da Liga Chinesa. Do Ganzu, Evergrande. Ficou bonito esse uniforme, hein? Ficou bacana. Tá aí. Do Hebei. Não quero editar, não. Só quero olhar. Do Renan Giannie. Do Jiang Susuni. Tá aí. Do Shandong Luneng. Do Shanghai Shenhua. Os uniformes dos times chineses, se você parar pra olhar, são uniformes bem, tipo, básicos, né? Tipo, é uma cor só. Ou dois tons da mesma cor. Aí tem o patrocinador, o emblema do time e o emblema da Nike. Aí, ó. Vermelho com o branco.
Do goleiro não muda muita coisa, não. Bem basicão. Aí, brancão. Roxo. E o de goleiro, ó. Desculpa, galera. Tá osso a gripe aqui, velho. Então tá aí. Uniforme aí. Dos times chineses, galera. Também foi atualizado todos os uniformes aí da Liga Tailandesa, galera. Mas não vou mostrar um por um, não. Senão o vídeo vai ficar chato. Mais chato do que já tá. E gigante, galera. Gigante. Beleza? Mas também foram atualizados todos os uniformes aí da Liga Tailandesa. O que mais temos aqui de novidade, galera? O que mais temos de novidade? Também atualizaram as miniaturas, né? Algumas miniaturas aí daquelas que aparecem no plano de jogo, né? Algumas miniaturas daquelas que aparecem no plano de jogo. Vamos ver alguma aqui aleatória aqui só pra ver como é que ficou. Do Barcelona, por exemplo. É, pra mim não mudou nada. Ah, é. Não mudou muita coisa, não. Tem que... Eles não... A Konami não divulga quais os... Quais os times aí que foram... Quais os jogadores que eles alteraram a fotinha aqui, essa fotinha aqui do plano de jogo, né? Ela só fala que mudou um monte de um monte de foto dessas aqui, mas ela não fala quais são. Enfim. Vamos ver o que mais, galera. Bom, essa DLC não tem mais muita coisa pra mostrar, não, galera. Os kits eu já mostrei. Ah, tem a nova bola da Chinese Super League. Vamos lá em amistoso lá que eu mostro pra vocês. Cadê a Chinese Super League? Não veio nenhum estádio novo. Vamos ver aqui. Configurações gerais. Isso. É a Merlin. É a Merlin. Vamos ver se a gente acha ela aqui. Não, não, não. Essa aqui. Essa aqui é a bola nova aí da Merlin da liga chinesa, galera. Galera, infelizmente é só isso que temos de conteúdo aí para DLC, né? As transferências e mudanças de overall dependem da atualização ao vivo, mas eu também acho que não vai ter muita coisa. É a última DLC do PES aí, e a Konami traz uma DLC fraquíssima, sem muito conteúdo, né? Isso significa que o PES já tá nos seus últimos dias aí, o PES 2019, a Konami tá largando mão. As duas últimas atualizações semanais provam isso, a gente não teve nada no MyClub nas duas últimas semanas, nada, absolutamente nada de novo. A Konami não trouxe nada de novo nessa DLC, né? E é isso aí, decepcionante, não tem muito o que falar, galera, não tem muito o que falar. Esse é o conteúdo da DLC 5.0. Difícil gostar, mas... Deixem o like aí, galera. Deixem o like aí pra ajudar a gente aí na divulgação do vídeo do canal. Comentem o que vocês acharam dessa DLC, né? É legal ter novas faces, é bacana, mas, cara, muito pouco, muito pobre. Nada de, nossa, que vai mudar o jogo ou que vai dar uma sobrevida ao jogo que já tá enjoativo. Enfim, essa é a minha opinião. Deixa a opinião de vocês aí no comentário, beleza, galera? Então é isso aí, deixa o like, se inscreve se estiver chegando agora. E tamo junto, rapaziada. Até o próximo vídeo aí. Um abraço, valeu, falou!